funcionalidade e pelo desempenho, um farol que tem tudo para entrar com tudo no mercado aí. Dá bastante segurança para o ciclista, eu gostei. Ele permite que a gente direcione o feixe de luz no terreno onde você está passando. A luminosidade é bem ampliada, bastante lumen, então facilita bastante aí a segurança do ciclista. Um produto diferente para nós aqui no mercado, principalmente para ciclistas e para o pessoal que pedala à noite. Agora é só pregar as trilhas à noite e se divertir.